Polícia Federal já está investigando, o Ministério Público já está investigando e agora temos uma CPI. A nossa pretensão é que esses três possam trabalhar em conjunto. O fundamental para a investigação nesse momento é ter acesso à lista oficial que está de posse do Estado francês, onde consta os mais de 8 mil nomes de brasileiros.